Olá, bom dia. Hoje, às 10h30 da manhã, a presidenta Dilma Rousseff participa aqui no Palácio do Planalto da cerimônia de anúncio de medidas de modernização do futebol. Trata-se da proposta de refinanciamento das dívidas dos clubes, o chamado refis do futebol. Pela medida provisória que vai ser encaminhada ao Congresso Nacional, os clubes vão ter entre 120 e 240 meses para quitar os débitos com a União. Nos três primeiros anos, as parcelas vão ser limitadas a um valor de 2 a 6% das receitas. Como contrapartida, os clubes vão ter, por exemplo, que manter o pagamento de salários e direitos de imagem dos jogadores em dia, além de investir parte da receita nas categorias de base e também no futebol feminino. O secretário de futebol do Ministério do Esporte, Rogério Raman, comentou a importância dessa medida. Vamos ouvir. Esse texto ele traz medidas importantes rumo à modernização da gestão dos clubes de futebol, inspirado em boas práticas da governança empresarial, inspirado em clubes europeus. Então nós estamos num caminho de mudar a realidade dos clubes que sempre estão envolvidos numa situação de dívida, uma situação de dificuldade financeira. Então a medida provisória alinha essa questão, promovendo um financiamento de até 240 meses, ou seja, tem 20 anos para que os clubes possam buscar essa regularização. E ainda nesta quinta-feira, às 15h, em Goiânia, a presidenta Dilma Rousseff participa da cerimônia de assinatura da ordem de serviço para a implantação do sistema de transporte BRT Norte-Sul. Essa cerimônia vai acontecer na Prefeitura Municipal. Ana Gabriela Salles, direto do Planalto.